I have a reservation for next week. My name is Carlos Daniel. So, thank you so much for your passport. Thank you. Chego a Kiev e instalo-me no hotel que é, há alguns anos, a sede improvisada do maior clube de Donetsk. O Shakhtar é literalmente um clube no exílio. Vive em Kiev e joga em Kharkiv por causa da guerra civil. Desde 2014 que os separatistas pró-russos dominam a região de Donbass, o berço do clube no leste do país. Ainda assim, nas duas últimas épocas, apesar de deslocado, o Shakhtar foi bicampeão e está de novo na frente da Liga Ucraniana. A liderar a equipa, o principal motivo desta visita, o treinador português Paulo Fonseca. Bom dia, pá. Finalmente. Bom dia, pá. Paulo, bom ver-te, pá. Bom ver-te. E vocês estão na equipa. Ótimo, ótimo. Estão com sorte, o tempo está impecável. Então, assim começa cedo. Sim, temos que começar cedo aqui. Deve haver mais adeptos do Shakhtar ali no condomínio do que nesta cidade. Provavelmente. A maior parte vive aqui nesta zona. Onde sim, parte o Nuno, o Pedro... Ou seja, são seis portugueses na equipa técnica. Sim, está aumentando. São agora seis os portugueses que se dirigem em cada manhã para o centro de treinos que o Shakhtar arrendou em Kiev. Uma estrutura construída ainda no tempo da União Soviética. Foi construído para os Jogos Olímpicos de 80, não é? De 80, os Jogos Olímpicos de Moscovo. 40 anos, sim, 40 anos. Quase da minha idade. Eles estavam aqui há 2 anos, mas naturalmente havia aqui a esperança de voltar a Donetsk. E então não investiram muito aqui neste centro de treinos. Foi preciso adaptar quase tudo. Por exemplo, o espaço onde funciona o ginásio antes era um teatro. O famoso Donbass Arena, onde tu nunca treinaste. Onde eu nunca sequer fui. Nem foste. Eu nunca tive a possibilidade de ir a Donetsk. Eles têm muita gente a trabalhar sempre para nós termos os relevados em condições, mas quando chegámos só existia aquele. Este ano o presidente deu-nos a possibilidade de construir aqui o tal campo aquecido que está. Trabalhar sempre aqui. Que vai nos permitir trabalhar sempre aqui. Aqui. É o balneário dos jogadores. O espaço é pequeno, mas está giro. Eles criaram aqui também fotografias dos jogadores. E aqui é outra parte do balneário deles. A sala onde são apresentados os vídeos antes de cada jogo serve também para o pequeno almoço. E não falta nada. Nada, nada. Eu acho que até há coisas mais aqui. Aqui onde mostramos os vídeos da nossa equipa e o vídeo do adversário. Isto, esta tela baixa e ele sentou-se aí. Ali o quarto, dois da frente. Este joga um por dentro. Este é o Stepanenko. Este é o Maicon ou o Alain, que começou. O Marlos. Aqui era o Bernardo. Bernard já não está, nem Serná, Fred ou Facundo Ferreira. A equipa está diferente. Os adversários na Ucrânia é que não mudam. Não há nenhum adversário que jogue com 4 avançados. Isto é melhor mudar isso. Eu acho que para ilustrar bem aquilo que é os adversários aqui, eu acho que é mais isto. O nosso contexto de jogo é quase todo sempre... Trabalha aqui imensa gente. São pessoas também deslocadas de Donetsk. E vencer, estando na cidade do clube rival, longe de casa, nestas circunstâncias difíceis, ganhar após eles terem saído de Donetsk, foi especial para as pessoas. E eu senti muito, muito isso também. Paulo Fonseca levou uma outra forma de jogar para a Ucrânia e pode dizer-se, mesmo que seja uma frase batida, que chegou, viu e venceu. Nos 2 primeiros anos ganhou os 2 campeonatos, as 2 taças e mais 1 supertaça. Abrir champanhe e gritar campeões tornou-se um hábito.
com a qualidade que temos, com a qualidade individual que temos, tínhamos que construir aqui algo que os valorizasse mais. Depois da chegada do Fonseca, com a preocupação do meu estilo de jogo, de poder tirar aquilo que eu tenho de melhor das minhas qualidades. Depois que o Paulo e a equipe, toda a equipe técnica chegou aqui, mudou bastante aqui o clube, a forma de pensar do nosso clube. He's a young guy, you know, from a coaching point of view, you know, but and he brings a lot of new things from training process of view, from style of playing and from vision and etc. And for us it's very important, and this all vision compliant with our strategy. This is the most important. Nada melhor do que jogar o jogo com bola. Agora a gente já gosta mais de controlar o jogo sempre com posse de bola. É uma coisa à qual eles não estavam muito habituados. E eles começaram a perceber que lhes concedia a possibilidade de eles terem uma participação mais ativa jogando, tendo a bola. E isso é o que os valoriza. Me ajudou a entender melhor o jogo, a saber aquilo que eu faço dentro do campo, saber aquilo que eu tenho de qualidade para poder usufruir disso. Meu drible, que é uma qualidade muito forte que eu tenho, o meu remate acabou se tornando uma coisa quase indefensável, né, para o goleiro. Na frente andamos todos, então ficamos aqui mal posicionados. Mas é preciso reforçar aí que eles tentam, sempre têm, se não fecharmos bem o meio. Numa oportunidade rara, o treinador português permitiu-nos acompanhar por dentro e em todos os momentos uma semana com dois jogos. Primeiro frente ao Desna para o campeonato e depois com o Manchester City para a Liga dos Campeões. E por muito que se diga que o que conta é o jogo seguinte, naquela sala já se pensa no rival europeu, mesmo se ao jogador só vai chegar a mensagem sobre o Desta. Nós, camufladamente, quando temos a possibilidade, na semana antes, começamos ali a ver o jogo mais difícil. Sim, sim, sim. Geralmente o jogo que antecede já tem muita coisa a ver com o jogo, com aquilo que queremos fazer no jogo. Neste caso, olhar para o Desna, mas já pensar... No Desna, por exemplo, sim. Tem um bocadinho a ver com a forma dele jogar, mas nós já não vamos ter tão pressionantes em alguns momentos. Vamos reorganizar e defender mais em bloco a partir de uma determinada zona. Nós aqui somos uma equipa marcadamente de reação. E aqui já vamos nos conter um pouco, tirar um bocadinho dessa reação para nos reagruparmos. Para a equipa técnica, começam agora 7 dias de um trabalho pensado ao pormenor. O Paulo é um cara que sempre procura estudar muito os adversários, estuda bastante mesmo e procura passar tudo ao máximo para a gente chegar em campo e saber perfeitamente o que fazer dentro de campo. O estudo do adversário tinha sido crucial para o brilharete na Liga dos Campeões do ano anterior, com apuramento num grupo que tinha Nápoles e um Manchester City agora de novo no horizonte. Paulo Fonseca regressa a esse passado feliz e explica, num momento inédito, como foi analisado e treinado um lance que surpreendeu o Guardiola. O City é uma equipa muito pressionante. Na saída da bola, eles projetam os alas para serem eles a pressionarem, como se está a ver aqui. Podemos parar aqui e vemos que temos quatro jogadores. Quatro jogadores, os dois alas, o avançado e um dos médios. Este é o momento em que eles apostam muito. Para conseguir sair desta pressão, tínhamos que os atrair a um dos corredores. E a opção é sempre não bater na frente e tentar sair... Sim, aqui é risco máximo. Qual era o principal objetivo? Era atrair para depois libertar um destes dois jogadores, projetarmos os laterais. Os laterais do City vão ter dúvidas se acompanham o teu ala. Ou se saltam aqui à frente nos nossos laterais. Cá estamos a verificar que ele... acaba por querer saltar aqui à frente e criamos aqui um espaço e lá está, conseguimos que um destes dois jogadores recebesse a bola e conseguimos sair partindo do lateral já de uma posição avançada. Mais avançado.
os alas, eles aqui até têm mais um dos médios, porque nós nesse primeiro momento metemos lá mais jogadores. Temos aqui os nossos laterais, repara, o Ismaili e o Butko já muito projetados a criar esta indefinição no lateral, se salta aqui, se mantém posição por causa do nosso lateral. Acabámos por conseguir sair, já temos os dois jogadores soltos. E já tens o local, e já saímos para o lado contrário, pronto a entrar. E novamente aquilo precisamente que aconteceu no jogo. E criar exatamente, a situação de finalização. Exatamente igual ao jogo. Vimos a análise, pá, vimos a partir dessa análise feita o treino e isto depois aconteceu. Marlos a atraírem, tentarem atrair aqui para libertar aqui. E aqui, repara onde está o Ismael. Este é particularmente totalmente significativo. O teu lateral está na linha de meio campo. Na linha de meio campo. Estás a iniciar a construção e do lá está esta indefinição que nós sabíamos que poderia haver. Se ele fechasse aqui, nós abríamos aqui. O Marlos a baixar aqui atrai o médio. E tu ficas e nós de novo em superioridade numérica aqui. Superioridade. E o resto é fazer a bola chegar lá com qualidade. Fizemos a bola chegar lá. Tens o jogador de frente e tens o espaço todo para os mais. Aqui, porque eles estão mesmo muito, muito curtos nesse momento, esta indefinição que criámos aqui no lateral vai-nos libertar o Ismaili. E para isto ser perfeito dá gol. Desta vez a finalização acaba dentro da baliza. Deu gol, beneficiámos aqui também do facto do guarda-redes do Ederson ter falhado esse momento. Isto é a nossa maior satisfação, ver acontecer no jogo aquilo que treinamos. Well, one of the best teams I ever played. The way they play, they demanding a lot of things. So their build up is amazing. They put a lot of players in front of the ball. They are so fast, well organized defensively. Amazing team. Há pontos de contacto evidentes entre o paradigma de Guardiola e a proposta de jogo do português. No Shakhtar, o tiki-taka laranja foi batizado como Fonseca Style e espalhado com números pelas redes sociais. A obsessão por ter a bola, a obsessão por querer jogar no meio-campo ofensivo, principalmente isso, a obsessão por ter a iniciativa no jogo, acho que é isso que define a nossa forma de jogar. Há uma coisa que me deixa extremamente desconfortável no banco. É sentir que a minha equipa não consegue ter a bola. Se eu jogo um jogo qualquer e sinto que a equipa não tem capacidade para iniciar a nossa construção, que eu sinto que a equipa não tem capacidade para fazer circular a bola, não tem capacidade para procurar os espaços, isso deixa-me extremamente desconfortável. Eu não gosto de sentir a minha equipa a defender. Esse é que é o problema. A ideia depende dos jogadores ou surge antes deles? Essa é uma questão muito, muito pertinente, que eu gosto de discutir. Obviamente que as características dos jogadores que temos são importantes, mas não há nada que se oponha à ideia do treinador. Costuma-se falar, não, eu tenho que ver as características dos jogadores para criar o meu jogar. Eu funciono um bocadinho ao contrário. Eu tenho o meu jogar e tento adaptar os jogadores ao meu jogar. Obviamente que eu estou no Shakhtar e tenho bons jogadores, mas eu já fazia isso no Paços Ferreira, eu já fazia isso no Braga, eu já fazia isso no Desportivo das Aves. A não ser que eu seja obrigado a isso, e por exemplo, esta semana com o sítio, poderei ser obrigado a isso, mas dificilmente verão uma equipa minha a defender em bloco baixo. Dificilmente isso vai acontecer, e seja aqui, seja na China, seja em Inglaterra. Marlos, perceber aqui se ele consegue meter a bola lá ou não, hein? Perceber aqui um bocadinho a intenção dele. A forma de trabalhar de Fonseca não conquista apenas os ucranianos. José Boto, antigo olheiro-chefe do Benfica, fala de um treinador ainda melhor do que imaginava. A ideia que eu tinha era daquilo que eu via no jogo. Dava-me a certeza de um treinador que tinha que trabalhar bem, mas surpreendeu-me muito a forma, o pormenor que ele leva para o treino e que depois se nota nos jogos. Antes do City, o Shakhtar tem de abordar o Desna e, além do adversário, defronta também o desafio logístico de um clube que vive com a casa às costas e faz viagens de avião até para jogar em casa. O ano passado fizemos à volta de 126 voos. Não é fácil.
Depois é o facto de não jogarmos com os nossos adeptos. Quando cheguei aqui, jogávamos em Lviv. Para dizer que no último jogo que disputámos em Lviv, num estádio com uma capacidade para 35, 40 mil pessoas, se não me engano, tínhamos 600 pessoas. Kharkiv fica a meio caminho. Em linha reta, são pouco mais de 400 quilómetros de Kiev e menos de 250 de Donetsk. Este homem que está aqui é o homem mais bem disposto do mundo. Do mundo. Sempre a rir, sempre a rir. Maior estrela da Croácia. Da Croácia. É isso aí. É isso. Mesmo em Kharkiv, o Shakhtar tem por regra menos de 5 mil apoiantes, bem longe dos 40 mil que costumavam encher a Arena Donbass. Motivar os jogadores perante bancadas vazias é hoje um dos maiores desafios de Paulo Fonseca. Mesmo se o que diz no balneário é apenas a gota de motivação num copo raso de tática. Assim que eles saírem da pressão, nós juntarmos. Isto tem a ver com a nossa intenção ofensiva, não com a nossa intenção defensiva. Nós temos a possibilidade de reagir, ganhar rapidamente a bola ou fazer falta. Regimos, eles saem da pressão, juntamos. Hein? Equipa sempre curta. Atenção ao controle da profundidade, é importantíssimo. Nós, no momento em que eles ganham a bola e saem da pressão, nós controlarmos a profundidade. A tua influência é durante a semana. A tua influência é antes do jogo. Agora, naquele momento, propriamente dito, é muito difícil tu mudares, os jogadores até ouvirem. Tem que haver disponibilidade de toda a gente. Tem que haver procura constante do espaço. Tem que haver procura constante para ser linha de passe, malta. Nós não nos podemos conformar com o jogo. Nós procuramos momentos de aceleração, momentos que nos dão agressividade em termos ofensivos. Tudo o que fizemos durante a semana é muito mais importante do que aquilo que eu vou dizer aqui em termos táticos. Aqui referimos um ou outro ponto que seja importante, mas aqui é muito mais questões motivacionais. Onde é que está a ambição? E a ambição tem que estar permanentemente nesta equipa, em todos os jogos, independentemente de jogarmos contra o Lyon, o City, o Desna ou o Zurich. Tem de ser vocês, principalmente, a dizer a vocês próprios, a dizer uns aos outros que querem vencer, que querem chegar ao fim do campeonato e sermos os primeiros. Bom jogo a todos. Vamos lá. O jogo está duro. O Desna fecha-se atrás, como todos os rivais da Liga Doméstica, e para complicar, um jogador do Shakhtar é expulso a meio da segunda parte. Paulo Fonseca, por regra tranquilo, demonstra ansiedade crescente na iminente perda de 2 pontos em casa. A 1 minuto do fim, um livre frontal vale o golo libertador. Após cada jogo, depois de cada vitória, os adeptos do Shakhtar já aprenderam a chamar em português. Подожди!
volta a Kiev, já de madrugada, todos sabem que há mais um voo de regresso a Kharkiv daí a 3 dias. Segue-se o Manchester City. Vai haver 2 treinos apenas para explicar e preparar o confronto com uma das melhores equipas do mundo. Vem ao de cima a importância do trabalho de grupo numa equipa técnica em que todos dizem mesmo aquilo que pensam. Eu não quero aqui, como eu costumo dizer, marionetes. A liderança do Paulo permite-nos ter essa possibilidade de intervir de forma ativa, de complementar e de apoiar aquilo que é o trabalho dele. Eu quero pessoas com opinião, pessoas que também me façam pensar, me façam evoluir. Nós temos uma equipa de trabalho hoje totalmente diferente, porque era eu e o Paulo até chegarmos ao Paços de Ferreira em que entrou o Pedro. Éramos 2 e os 2 tínhamos que fazer o trabalho de todos, digamos assim. Recordo-me perfeitamente estarmos na casa de um ou na casa do outro a cortar lances para mostrar aos jogadores, a cortar jogos para mostrar depois à equipa. Realmente temos aqui um ambiente muito saudável, muito engraçado. Tu permite às vezes discussões duras até à minúcia de... Muito duras. De um lado bate aberto, do outro lado bate fechado. Às vezes estamos horas a discutir um pequeno detalhe, um detalhe de metros, de timing. A discussão é uma palavra forte para todos nós. Sinto isso no dia-a-dia, na relação que temos, de proximidade, na discussão que nós temos diariamente, no exercício, no planeamento estratégico do próximo jogo, da análise daquilo que foi o último jogo. Essa possibilidade que ele nos dá sempre de ir corrigindo, de ir intervindo com um feedback mais específico. Às vezes essas discussões ficam um bocadinho mais acesas, mas chegamos sempre a uma decisão que acaba por ser sempre consensual no que toca àquilo que são os objetivos da equipa. Os debates nunca terminam no balneário. António Ferreira, o treinador de guarda-redes, e Nuno Romano, responsável pelo controle de treino, são os restantes elementos de uma equipa técnica que reforça a amizade à mesa e sempre com o futebol na ementa. Começa a dizer que a gente tem que pôr a bola nas costas da defesa. Nas costas da defesa, por quem? Pelos centrais. No centro da conversa sempre, o jogo, num jantar descontraído que antecipa o duelo com o City. Vamos ver organização defensiva, transição defensiva. Ok? Vamos lá. A palestra tática começa com o adjunto Nuno Campos a explicar que a equipa não vai desta vez pressionar tão à frente como é hábito. Tem rodado muito a equipa. Para jogo. Primeira situação, pontapé de baliza. Grandes. Baixar aqui um pouquinho para esta zona. E depois organizamos e defendemos. A ideia é evitar que o City encontre o espaço entre linhas, a partir do qual se tornam imparáveis homens como o David Silva, De Bruyne ou Bernardo Silva, em destaque nesta imagem. O Bernardo Silva entre linhas, sozinho, e sai em ponta. Não nos interessa que eles tenham momentos destes, momentos rápidos em que consigam sair em vantagem para o ataque, com espaço para o ataque. Nós não queremos. Quando o City chegar com a bola mais à frente, a grande preocupação é que a equipa do Shakhtar se mantenha compacta e obriga o adversário a jogar pelas zonas laterais do campo. Estados curtos, deixar o espaço aberto fora para pressionar fora. Nós não podemos dar a possibilidade de eles, num primeiro momento, jogarem aqui. Temos que os convidar a ir para fora. A nossa equipa tem que jogar assim, curto, sempre curta, malta. A bola só pode ser jogada aqui. No treino, logo a seguir, uma equipa simula a organização do City enquanto os prováveis titulares acertam o rigor defensivo que Fonseca lhes pede para tentar travar o campeão inglês. No dia seguinte, mais perto do jogo, há de trabalhar-se o processo ofensivo para estar mais fresca na memória essa intenção de ter iniciativa, mesmo que do outro lado vá estar uma super equipa. É a estratégia para atacar o City. O ponta-de-lança do Shakhtar recua, atrai os centrais adversários e tem de ser os extremos a aproveitar o terreno nas costas da defesa rival, a chamada profundidade ofensiva. Quem é que pode explorar este momento? O espaço entre linhas não é um espaço muito fácil de explorar contra esta equipa. Onde é que existe o espaço?
O que nós queremos é que o nosso ala deste lado, não venha em apoio. Sempre em profundidade. Neste caso, o Fernando. O que nós queremos do Fernando é, sempre que a bola rode daqui para o outro lado, apoio do avançado, apoio do avançado para atrair este jogador e sempre, sempre a tentar receber a bola aqui. Perceber isto, já vamos ali treinar. Foram treinar e repetiram umas 20 vezes a intenção anunciada. Construção curta, mais vezes sobre o lado direito, até que um dos médios seja colocado em condições de lançar a velocidade de Fernando a partir do corredor contrário. É assim no treino que se prepara a estratégia para o jogo. Eu vou dizer, por exemplo, eu vou falar mais. Estás a perceber? Quando tu vais dizer? Vou falar com o Vitali. Я буду говорить с Виталиком. Isso sim. Я буду говорить. Я скажу, типа, вот здесь, дикт. Numa equipa bilingue, onde quase todos os jogadores falam ou russo ou português, é fácil perceber que há uma sombra simpática na vida e na voz de Paulo Fonseca. Chama-se Max, um ucraniano de 27 anos, que cresceu em Portimão e é enteado de Zezé Camarinha. É verdade, não acreditam. Eu digo que sim, é verdade, o que é que tem? No terceiro ano ao lado de Fonseca, Max já é mais que um tradutor. Ok, tá. Stop! Às vezes as pessoas pensam que é uma tarefa fácil, que é só, no fundo, traduzir, mas não, ele tem esta particularidade de conseguir também transmitir as minhas emoções. E ele percebe já muito. Quando o Paulo está chateado e ele está a gritar, por exemplo, eu não posso traduzir com um sorriso e dizer ah, faz isso, faz aquilo, não, eu tenho que passar a emoção. E abre rápido! Para cada tradutor, esta função é a mais importante. Muitas das situações, ele já antecipa aquilo que eu vou dizer, é engraçado, porque também já são 2 anos e meio. Já domina também essas questões. A verdade é que eu já não sinto a presença dele. Vai, vai, vai! Sobe! Vamos bater a bola! Sobe, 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 sobe! Ходим. Atenção, mas atentos aí, hein? Vamos bater lá! Alguma palavra que o Paulo use mais que as outras todas, ou não? Sim, mas ele diz essa palavra em russo. Davai. Davai, davai, davai. Davai, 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 davai. O que significa vamos. Davai, davai, davai. E eu, mesmo com ele a falar russo, davai, eu também tenho que dizer o davai por si, mas é um reflexo. Ele fala, eu tenho que falar também. Davai. Davai. Já consigo meter alguns termos técnicos. Qual é a palavra? Neteria Amiades. Não perdemos a bola, não podemos perder a bola. Continua! Não sai daí, Bar! Stoy, está aí, é muito mais para a linha defensiva, para não baixar, para manter a linha. Vai! Para o jogo com o City já era baixa certa o mais destacado futebolista do Shakhtar, o internacional brasileiro Tyson. Na véspera do jogo de campeões, as queixas musculares de Marlos anunciam que o outro craque da equipa também não vai poder jogar. Paulo Fonseca mantém a tranquilidade, mas todos percebem nesse momento que surpreender o City passou a ser mesmo muito difícil. De Liga dos Campeões é outro o ambiente em Kharkiv. A cidade ganha cor e o estádio do Metalist, um clube entretanto falido, vive os dias raros de uma casa cheia. Sabe que é? Só está a ameaçar por dentro. Tenho os três homens a ameaçar a linha defensiva. Um gajo é obrigado a bascular bem para eles não entrar. Decidimos acompanhar o jogo ao lado de Tiago Leal, o analista de vídeo que é, antes de mais, um treinador.
O analista de jogo, ou alguém que fala sobre o jogo, tem obrigatoriamente que perceber o jogo. Só assim é que o analista consegue falar com o treinador e dizer: ó, mister, eu acho que provavelmente, se calhar, se nós ajustássemos aqui ou ali, podíamos ter mais sucesso, ou se não tivermos cuidado com isto aqui, nós vamos ter aqui alguns problemas. Vai estar mais 5 metros, só depois o David começa a receber ali. É da voz do jovem nascido em Galegos, Penafiel, que sai o olhar de quem vê o jogo do alto. Nuno Campos recebe a informação que há de chegar na primeira oportunidade a Paulo Fonseca. E a bola está nas centrais e nós estamos a tirar. Aqui não é preciso tirar, quando está aqui, cara, é só quando chega mais à frente. Aqui não há perigo, o problema é quando chega ali. Tirar, neste caso, é retirar profundidade, ou seja, a equipa não tem de recuar no campo se a bola está no central contrário. Está no central, não precisa de tirar. A bola está no central, não precisa de tirar. Pode haver uma ou outra frase para motivar. Está o reforço positivo no Nenga, assim que puder. Foi bom movimento, só passa e entra. Mas a mensagem essencial é sempre tática. Fecha com o Valente, fecha Moraes, fecha Moraes, junta cá Moraes. O que está a ser dito há de ser mesmo mostrado no balneário ao intervalo, pois na retaguarda de Tiago alguém prepara em permanência essas imagens. Ó Luís, corta do 7.20 ao 7.30, que é para mostrarmos a nossa transição ofensiva para o Fernando pedir na frente. Que ele não pediu na frente, nem está com a bola descoberta e ele não pediu na frente. O trabalho é de rigor e minúcia, mas nada pode impedir, naquele dia, que o City mostre que é superior. Marca duas vezes ainda antes do intervalo e, quando o português Bernardo Silva faz o terceiro na segunda parte, apenas confirma o que se anunciava. O abraço final a Guardiola foi pretexto para a repetição de palavras de admiração mútua. Palavras que Fonseca estende a outro treinador latino que brilha em Inglaterra. Guardiola e Sarri, eu já confessei isto, são treinadores de outro nível. São treinadores de coragem. São treinadores que acreditam que o futebol é mais do que ganhar. É mais do que ganhar. E eu acredito plenamente que isso os leva a ganhar mais vezes do que os outros. O regresso a Kiev encerra uma semana de grande exigência, mas obriga a enquadrar de novo o objetivo mais importante, que é chegar ao tricampeonato da Ucrânia. Para mais tarde, fica o embate seguinte com Guardiola e para mais tarde ainda, quem sabe, um confronto com todos os grandes técnicos que trabalham em Inglaterra. Eu não escondo que gostava de trabalhar em Inglaterra, mas neste momento há um campeonato que para mim é extremamente aliciante, que é o campeonato alemão, onde não é fácil para um treinador estrangeiro entrar. E onde eu acho que, do ponto de vista tático, posso trazer algo novo. Mais do que a Inglaterra, onde estão tantos dos melhores, não te dava gozo também bater-te com o Guardiola, com claro, o Mourinho, com o Klopp, com o Sarri, com o Marco, com o Nuno Espírito Santo. Claro, também esses. Também agora, não é fácil, neste momento, fazer a diferença em Inglaterra, onde tens os melhores treinadores do mundo, onde tens das melhores propostas de jogo do mundo. A par da ambição na carreira, a busca pessoal, diária, de motivação e de retirar felicidade das coisas mais simples, como o passear na famosa Praça da Independência de Kiev. Venho aqui muitas vezes, principalmente quando o tempo está bom, aproveito para vir aqui com a minha mulher. Nós gostamos de passear aqui na Maidan e aqui na Krestiatyk. É aquela grande avenida. É a grande avenida, onde geralmente existe mais pessoas a passear, lojas, restaurantes. Este centro é muito, muito bonito. Paulo Fonseca vive na tranquilidade de uma capital que parece distante da guerra, no leste de um país gigantesco. Espera ainda a primeira visita dos pais a Kiev, de quem guarda o exemplo que o impede de se iludir com a fama ou o dinheiro. Consegues não te isolar demasiado, continuares a ser, vamos dizer, uma pessoa normal? Consigo. E tenho essa preocupação. Eu vim de famílias muito humildes. O meu pai era metalúrgico na siderurgia, minha mãe trabalhou toda a vida como empregada de limpeza e eu procuro nunca perder essa noção de onde vim e porque a vida não é esta bolha onde nós vivemos. Para os meus pais é um orgulho enorme eu ter realmente conquistado algo na vida. É motivo de grande, grande satisfação. Obviamente, assim também, isso da parte dos meus filhos e da minha irmã. A carreira há de levá-lo de certo a viver noutros países, noutras cidades. Mas Paulo Fonseca sabe, até por ter agora família ucraniana, que na vida dele haverá sempre Kiev. Vou
voltarei sempre a Kiev. Já existe uma ligação muito forte aqui a Kiev, a todos os níveis. E tendo então cá a família, obviamente, voltarei sempre. Se passiva. Se passiva. Pajausa.